Opa! Jogo na tela! Ai, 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 ai! Jogo na tela, Blues! Oh, é Breeze? Breeze! É Breeze? Ah, mas se fuder! Eu coloquei no contrato que se não tivesse Cypher, ele não aceitaria. Nossa, velho! Peraí, peraí que o Xion entra pro jogo. Acabando o round, nós já arrumamos, galera. Calma aí. É salpista, né? É salpista. Toma aquecendo. Já demite. Aí, acabou. Já demite, galera. Acabou o investimento. Cara, vai time, acabou. É nervosismo de estreia, eu entendo, eu tô mais nervoso do que os caras, ó. Eu tô nervoso porque eu tô farpando os caras a semana inteira. Os caras ganharam, fodeu. Eu não abro o Twitter até o próximo jogo. Vocês não podem tomar isso. Opa. Mas, Casey, mostra essa mira. Boa, Chase. Boa. Não é disso? Como é que eu posso comer a jaula? Boa. Aí, primeiro ponto, desencantou. Ganhamos confiança. Agora, agora vai. Vou pra cima. Cara, eu fui lá no banheiro, voltei, tá 7-1, Otsuka. Merda, sai fora, pô. Pra falar merda, já falar na transmissão oficial, né? Aí, aí, tira o chapéu, ganhamos. Não, agora que veio o 7-1, a gente vai virar, galera. 7-5. Agora beleza, ó. Acordamos? Ice Polo, o melhor operator do Brasil! Spike no chão, meio. Vambora. Ó, e tipo assim, round importante de ganhar, ninguém morreu, tem um AWP ainda, tá bom, tá ligado? Tá bom. Calma que é o Cypher, irmão. É o Loetinha. É o melhor agente pra ganhar esse tipo de situação. Mas não, o homem é esse? É o pior agente, essa merda. É que o Spike fala que é o homem, né? Spike plantada. Correu o Cypher. Ele não é disso, pô. Mas o L. Calma que é o Cypher. É. Cuidado. E sabe o que ele falou? Ele falou o seguinte, que ele ia parar, ele largou de CGL e tiraram o peso do Rock Lee. Falaram que agora ele tá soltinho, igual arroz de vó. Quem que é o GL nosso agora? Agora é o Xion. Xion? É o Xion agora. Última rodada deste tempo. Cara, isso dá uma moral, hein? Dá uma confiança pro time que tá perdendo, ganhar um clutchzinho desse. Ah, ele matou o bloqueio. Só pra deixar reviver, tá suave. Se ele tivesse esse dash, ele saía vivo, mano. Se reviver, é covarde. Mira molenga. Mano, o Blowzinho tá perdendo droga pro For Bans, vai ganhar de kill, Blowzinho. Beleza. Agora é o Pistol. 8x4. 8x4, tomou bem o futebol clube, tá? Belelet sabe dele. Não. Ou não. Vai ser bem, vai ser bem. Belelet. Tá bem. Boa. Legal. Ah, nós tá virando metal também. Os dois no chão. Aí o Legolas, porra. O último jogador vivo. É o Plats, é o melhor agente pra ganhar clutch. O Plats é o agente? Nossa, ele vai matar de lado, ele vai matar de lado. Resta um inimigo. 1v1 situation, pega a Spike. Pega e corre, pega e corre, pega e corre. 30 segundos. 10 de vida o Wood, mano. Plats perde nunca esse X1 aí. Tem como ele perder. Tem câmera, cara. Full life. O KO tá só. É o Cypher. Acho que você ia acreditar mais no Cypher. Eu acredito, Nath. Eu acredito. Vamos. A gente aqui. Para dele! E ele tomou um peteleco na testa, hein? Pô, ele ganhou Metal Costa, hein, mano. E o Xion não sabe, ó. Sabe. Como não sabe? Como é que não sabe? Eles deram fake A, voltando B e vão voltar pra A. Toma. Beleza. Acabou os fios. Ótimo, Gold Dash. Bom demais. Agora ele morreu. Agora tem que morrer. É chato, né, de pegar, né? Muito do que o Belk falou. Agora teve trade, entraram juntos, tirou a mira, o outro veio, eles deram a cara. E faltou a play do revive, né? Eita! Que isso? Meu Deus do céu, é muita cagada, meu Deus do céu. Ei, nem vi, tava lendo o chat. Nem ele viu, aqui sentou o dedo e matou três. Ai, ele tinha que passar, era Spike. 15 segundos, guys. Ele tá aberto, eu tô dando mira, velho. Tô com a Spike. Ai! Clica. Virou tudo! Que esse é ruim demais, pô! Esse cara é ruim demais, pô! Ruim que o Danny Jones falou! Horrível! Muito ruim, mano! Tá todo mundo entrando de lá. Ei, calma aí, perdemos o round! Assim. Voltamos. Que era 4v2, virou 2v2. Mamma
Máquina! É o GL, pô. Show é bom, velho. Manda o gift card pra nós, manda pra galera. Em breve vai ter sorteio da Bonox em parceria com o Olimpo, pra galera ganhar uns gift cards lá. Ódio. Obrigado, Bonox. Fique ligado nas redes sociais pagar mais, do Olimpo, irmão, tá e da Bonox. Exclamação ticket no chat do Otsuka. Não, aí, não, faz isso não. Você quer uma breve curiosidade rapidinho, Tish? Quando eu e o Otsuka, a gente gravava o De Casa, eu falava essa brincadeira. Teve um dos views que ficou bolado porque ele não sorteou, de fato, o gift card, queria processar o cara processou o Odd, o cara processou o Odd. Tá certo, viewer. Tá certo, viewer. Tá bom. Boa. Troca importante, hein? Tem planta, tem drone, o Blow. Mas a gente tem dois miados, então fica onde ele quer. Que? Cagou. Na moral, show é bom. Cadê o XR pra narrar esse último round? Só falta um pontinho aí pro Olimpo buscar esse overtime. E vamos acreditar, fé. Se bem que eu não posso torcer agora mais, né? Pode, oxi. O Polo tá esperando por isso, vamos ver. Cravado tirou a mira, olha o timing. E agora o Chase ainda tá de olho, a Spike tá no chão. Quem vai dar a cara primeiro? Quem vai errar? Quem vai perder a paciência? Forban fica ali bem avançado, mas parou. Vai pegar as costas, olha o timing, meu amigo, olha o perigo. Três jogadores entrando, ele passou. Será que fez barulho? Conseguiu passar na marotagem, não tem ninguém de olho nele. Pega dois de costas, Forban. E agora? Ainda com 5 de vida, tem o flash do outro lado pra tentar salvar. Toma ali o disparo, a ultimate passa no vazio. O Plet sobrevive. 3 contra 3 ainda dá. 15 segundos, vai pro plant. O Xion tá nas costas, pode marotar também. Pode acabar com o round. O Xion tá sendo destaque do jogo por enquanto. Vamos ver, tem que ganhar tempo agora. O Plet, o Blowzinho tá junto com ele. O Xion caiu, pega um de lado. Vai, Xion, não! Quando não podia, e agora? Está no chão! Demitido! XLD! Mal aí, rapaziada. Oh, valeu, XR! Valeu, XR! Obrigado. Eu vi isso aqui ao vivo, mano. Pô, o Xion pinou tudo, velho! E aquele time do Forban, gente? O que, que foi aquilo? Não, o time do Forban foi sensacional também, velho. Que é isso? Não, mas eu acho que o Xion teve a oportunidade ali. Ele podia ter matado XR. Dois. Em câmera vai cheia. Tomando! Ih, já começou, guys! Ih, já tá no meio do round! Tá, amor! Pela Elétrica já tá morto. Desmuta o bagulho ali, do desktop. Que isso? Perdemos o pistol! Pera aí. 1-0 Legacy? Ah, esse jogo aí não vale de nada. Brincadeira. Gostei. Último jogador vivo. Opa, temos um pistol. Temos um pistol 1-0. Primeiro pistol. Mentira, a gente fez o segundo da Brisa. Ó, ganhamos o pistol. 1-0. Mapa nosso agora. Sunset. Esse mapa é ataque ou defesa? É mapa nosso mesmo? É, Otsuka, mas a gente fala que é, velho. É melhor falar que o outro não era nosso, né? Isso. A gente perdeu. É. Mas a gente escolheu os dois primeiros mapas. 100% é que, tipo, nosso. Se não tem verdade, a gente cria a verdade, né? É verdade. A gente é a verdade. Classic Ghost, vale mais a pena alguém passar pulando num ângulo que você achava que vai ter um cara armado. Ele vai matar e tenta tradear. Tipo, o que eles tentaram fazer agora. Mataram um e aí perderam, mas... Eu também sou adepto a rounds mais rápidos no econômico. E aí, Nath, você que era pro player. Eu acho que assim, rápido ou não, acho só que não tem por que separar. Né? Você pode começar marcando, esperando ver se vai ter uma batida, alguma coisa, mas joga mais junto e quando for executar mesmo, vai junto. Não tem por que separar. Ah, tirar info aqui, fazer Não tem por que. Joga junto. Você já tá melhor que o Spaka, que se fosse o Spaka, estaria falando não, porque a cara do Aska parece que pegou fogo, ele tem... Ele falou isso. Que isso? Coitado do Aska, velho. É sério isso? É sério, ele falou, tem uma mind do Bina. Não, mas ele tava lendo o chat em defesa dele. Fala do Jimmy Neutron. Aí não, Betão. Com stun? Spike plantada. Último jogador. Beleza. Ai, esse cara. Beleza. Tô olhando pro lado errado. O Plets tá seguindo o contrato a risca. Tá brincando Cypher, tudo que é mapa. É, o contrato a risca. Eu falei, o Plets tem que ser main Cypher, mano. Cara, e o pior que esse boneco lixo tá bom, né, velho? Nesses dois mapas estão mostrando. Boneco lixo? Aí, o Blow strafou bem, Blowzinho. Mostra a experiência com 16 anos que você tem, cara. Tô o bombe todo, foi tagado, foi stunado. Ele quis, hein? Ai, não viu o cara da base. Boa. E TP esse? Nossa, ele deu muita sorte. Eu vou TP, ele é ruim. Ai, não, ele é bom. Não, ele é ruim.
Nice! Ai, nice, boa, é melhor. Boa, mano, pior, se ele tivesse dado aquele TP, ele ia morrer de lado. Porque tinha um cara no viaduto pra matar ele. Ele claramente queria o TP. Sim, ele queria. Ele errou e deu certo, mano. Eu só quero saber uma coisa, Spaca, pra terminar. É passível de multa perdendo aqui ou não? É complicado. Eu acho que assim, pelo menos uma reuniãozinha, um e-mail tem que chegar aí pros caras. Relaxa, assim, já tem algo preparado, já tem algo preparado. Legal que o Tixa já deixou preparado antes do primeiro jogo, né? Não. Eu tenho dois e-mails prontos. Ah, então beleza. Aí eu tenho que ver qual que eu mando. E-mail da vitória e e-mail da derrota. 7x4, mas mano, tem Mustra Reis, tá bem demais. Tá bem. Aí o Forbanto, ele é ruim. Aí, ó. O Chase é muito melhor que o Forbanto. Paranoia. Aí, Chase. Aí dá pra matar mais um com essa vida, Chase. Mais um garantido com essa vida. Aí tá bom. Fez seu trabalho, Chase. Revelou. 5 de vida, Xion. O Paulo morreu sem lutar, cara. Boa, 2x1. Sabe que tá plantando. Banga esse Nilba. Nice. Faz o O. Assim, ó. Se fizer igual assim, faz o wall. Eu faço assim. Aí, os caras vão dominar a garagem, beleza. Tem que entender que pode ter dominado a garagem. Planta pra base, planta pra base. É muito bom, tá? Mas tinha que ter um nosso na garagem, não? Acho que não, acho que é 2-3-2 pelo mercado mesmo. Eu acho que não, porque... Olha o Pelelex. Ele já splitam o meio do mapa. Aí ficar três lugares diferentes é muito fraco, eu acho. É, porque o cara solo da garagem já tomou um 2x1 agora dos caras avançando e poderia... Ai, toma. Jogador vivo. Meu time, meu chat aqui só tem hate do Plets. Não. Ah, a galera da hate do Plets, mano, desde 2020. Pinou tudo. Fala dele. Belo round do Plets, hein? Nós que cobramos ele durante o depois da Spike. Tá demonstrando. Tem treinado. É bom ficar ligeiro, né, Otsuka? Matou, deputando. Matou de novo. Caralho, Chase, que é isso? Todo mundo. Vamos! É um bônus, velho! O jogo do Chase tá sem smoke, tá sem parede, é o quê? Que isso? Ele quebrou 3 da smoke, né? 4x3 no eco dos caras, ele tem duas armas agora, e o blowzinho com 10 de HP. Tremou. E o Chão morreu de lado. Nada, pareceu mesmo! Boa. 3x3 tá bom, tá? Paulo, joga uma graninha pra cima. Polo. Encare seu medo. Beleza, Polo. Joga a granadinha, Polo. Isso, Polo. Essa é a lancheira. Isso, lancheirinha, desculpa. Beleza, boa, Polo. Cara, eu não queria, mas eu tô comemorando o eco, mano. E sabe mais uma coisa pra comemorar? Acabaram de mandar aqui. Charola pegou Radiante. Caramba, o Blades é muito bom, velho. Cara, de verdade, velho. Bota aquele áudio, lembra da UEFA? Minha Nossa Senhora, o impossível aconteceu, meu Deus do céu. Mano, eu acho que o Blades deveria ganhar uma estátua da Riot. No bolso. Aí é o eco dos caras. É, mas os caras têm muita ult de novo, né, mano? Sim. Cuidado com esse domínio, Plats. A gente tá jogando devagar de novo no eco. É o que eu odeio jogar devagar em eco, velho. É, Plats. Aí, ó. Aí é o que eu falei, joga separado no eco, toma uma pedrada, acaba o round, mano. Mas o que o Plets tá fazendo ali? É, foi estranho. Ele tava dominando a garagem, mas tipo, a câmera dele ficou avançada, teve gap. Toma. Beleza, boa. Aí, ó. Fala deles, porra. Último jogador vivo. Spike plantada. Tá bom. Só o Wood, que é o cara que tá armado. Tentaram perder muita arma pra ele. Pra ferrar a economia nesse finalzinho do mapa. Caralho, ainda tinha chiclete, granada e tudo, velho. O silêncio do nervosismo é bizarro. Tem dois cachorros. Câmera dá muito conforto pros caras, aquela câmera ali, ó. Mercado e garagem. Nice. 3x3. Tira a câmera. Mais tá bom. 3x2. Beleza. 2x2, tá bom. Só que o Plets tá longe, ó. O Maestro vai tirar um x1. Boa! Último jogador vivo. Não, que isso? Safados! Por que isso, mano? Por que isso? Não é possível. Valoriza. TP. Nice blow. Bom demais. Spike no chão. Mas não perde o salte. Se perder por quem cai, eu pago a conta de todo mundo aqui no bar, velho. Não é possível. Quem cai? Guys, eu não tenho nada a ver com as falas de Tixinha 2. Ô, quem cai? Não faz isso comigo, mano. Você vai estragar a festa. Você quer ser o cara que estragou a festa, quem cai? Não quer. Aí, ó. Boa. Narra essa porra. Vamos ver, bora pro round, pra tentar mais uma vez buscar aqui a sequência da partida. Mas aí o Polo já ficou de spec, cara. Perdemos cara, o nosso duelista. Ele morreu tão rápido assim? Deixa eu ver, onde tá o xizinho dele? Ele tomou uma bala na garagem. Ele deve ter tentado acelerar no contato da câmera, talvez, e tomou uma pedrada ali. Começa complicado, mas a gente sabia que não ia ser fácil, né? O Olimpo
Tem que buscar, tem que ser no limite. Tem que ser realmente com emoção do início ao fim, vamos ver. Só falta um pontinho pra levar pro terceiro mapa, pro Olimpo. Continuar acreditando na vitória aqui na estreia pra fazer a festa aqui no Login Bar. Formans vai abrindo mira, tá avançado ali. O Plets cai também e aí vai azedando, hein? O tempo passa, 50 segundos. Esse lado de ataque não tá encaixando nesse finzinho, hein? Só falta um pontinho e vai precisar de um milagre. Chase tá sendo o nome da partida por enquanto. 40 segundos, vamos ver o blow. Vai fazendo a passagem pro bombe. O Chase vai ganhando espaço também. A Spike vai sendo plantada, 30 segundos no relógio. Blowzinho. Bota Spike no chão. 5 contra 3, vamos ver agora. Precisa de uma kill, Chase. Prepara a paranoia. Blowzinho vai strafando, buscando informação. Cadê o Xion? Tá mais atrás. Vem agora a tentativa de retake. O Blowzinho escapa do stun. Tá na smoke ali. O Chase acaba caindo. Vai ter que brilhar agora o garoto. O Xion chegou pra ajudar. Blowzinho, leva o dele. E aí, Xion? É na tua. Tá sozinho. Encaixa o disparo. Leva o dele. Ganha tempo. Faltam dois ainda. Clica na Spike. Vem o socão. Vai afastar. Cada segundo conta. Vamos ver o Xion de novo. Vai ter que entrar nesse smoke. Faz metade, passou, tá miado. Maestro finaliza, tá tudo igual. E galera, semana que vem o Olimpo tá com outro time. Tamo contratando o time do Charola agora, tá aqui, pegou Radiante. Semana que vem, Charola, Compa, Charola, Compa, Missing, Blade, Tecas e Blade. Acabou. Análise na live do Belcão depois, pra ele tá achar todo mundo, velho.